jiwa kuru rembai kuni jiwa perembang ya jadi nyandro kuru apa wijayat. No Curta TV desta semana, o filme Onhépiru, um registro documental sobre a aldeia Guarani Petim. O filme que ele foi produzido dentro da aldeia, feito pelos próprios indígenas. Mostrar várias coisas da nossa cultura, né, da, que se passa dentro da vida do povo guarani. Né? Curta TV, quarta, 10:30 da noite.